You know the drama is never ending. Don't let it get the best of you. And all the fake friends just keep pretending. That's how the little things get you. Paralyzing every pore. Oh, you feel it taking over you. To the center of your core. The lies are getting overused. When you are under the weather, getting caught in the storm. Do you remember? I told you if we dance in the blizzard, we are not getting cold. So keep on dancing, baby. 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 I know the feeling, it's traumatizing. I fall apart piece by piece. No superheroes, no silver linings. Just keep on moving to the beat. Paralyzing every pore. Oh, you feel it taking over you. To the center of your core. The lies are getting overused. When you are under the weather. Bom dia, meus lindos, minhas lindas. Tudo bem com vocês? Venho com mais um vídeo incrível pra vocês, viu? Meu pé de acerola, gente, começou a florescer e começou a dar acerola já. Daqui a pouco o pé vai estar cheio, vou estar tomando bastante suco de acerola com laranja. Minhas crianças, agora acordei para a glória do Senhor e vou preparar o meu café da manhã. Vamos embora comigo tomar café da manhã? Então vamos embora lá. Tomar um cafezinho, a Alice está aqui para lá e tá cá andando para casa toda. O Branquelo já está ali, ó, chorando. Daqui a pouco ele se solta, ele faz isso aí, ó, depois ele se solta. Ai, ai, Arthur tá aqui, sentadinha, amor da minha vida, fala com meus lindos. Fala, galera! Tranquilo? Então vou preparar meu café da manhã. Vou fritar um ovinho, sabe? Vontade de comer um ovinho frito. Eu vou gravar aqui pra vocês, tá bom? Vambora lá comigo pra mais esse dia incrível. Então vamos lá. Vou fritar um ovinho, sabe? Num capricho. Eu tô com vontade de comer ovo. As panelas são perigosas, né? Por isso que é bom aquelas grandonas fundo, bem grandona. Ainda vou comprar, tá? Ainda vou comprar. Mas desce. Essa cinturinha vira à toa também. E eu tenho medo, né? Tenho muito medo. E a mulher. Vou começar o vídeo aqui pra vocês. Vou botar a manteiga. Margarina, né, gente? Botar a margarina. A Alice está aqui rodeando, caçando alguma coisa para comer. Ela fica o tempo todo. Alho picado, tá bom? Ela fica aqui o tempo todo procurando alguma coisa, porque toda hora eu dou uma coisa para ela comer. Toda hora eu dou uma besteirinha, né? Aí vou picar a cebola. Depois do alho picado, o fogo já está aceso. Vou picar a cebola, que fica uma delícia. Fica bem temperado, o ovo bem temperado. Misturo bem aqui. Botar mais um pouquinho de margarina. Porque ficou pouco, começou a agarrar, né? Porque essa panela já foi antiaderente. Mas o meu marido fica usando essas colheres de ferro. Aí aconteceu essa bagaceira aí, né? Soltou tudo. Foi tudo pro estômago. Coloquei aqui os 2 ovos. Porque o meu bucho suporta 2 ovos. Que eu gosto de comer. Tem que me libertar disso, mas eu gosto de comer. Não vou mentir pra vocês, né? Que mentira não... É porque a mentira não provém, né? Com a vida do crente. Então, vou continuar mexendo meu ovinho. Ainda tá mole a gema. Não gosto assim não, gente. Gosto bem fritinha, tá? Pra ficar uma delícia. Dei uma leve acelerada no vídeo. Pro vídeo não ficar muito grande pra vocês.
se vocês não enjoar do meu vídeo e passar para outro. Bora lá. Eu sei que tá ficando um cheiro maravilhoso. Vou botar uma mussarela para derreter e ficar uma maravilha de mussarela. Olha, eu pico tudinho com a mão mesmo, gente. Minha mão tá limpa, tá? Tô mexendo com comida, lavei a mão antes de mexer com os alimentos, tá, gente? Tá limpa, eu mesmo que vou comer, melhor ainda. Prontinho. Pronto, gente, café da manhã preparado. Hoje vai ser um suquinho de maracujá, 2 ovos e pães. Pão integral, né? Não emagrece nada, tô comendo demais. Mas eu vou pra dieta, gente. Eu vou pra dieta, eu vou conseguir. Eu tento, mas a comida... eu vou conseguir, eu tenho fé. Então, torrei, vou botar aqui o queijinho, um ovo. Ó, esse ovo aqui, gente, fica no capricho, fica muito gostoso. Bota cebola, alho. Eu tava água na boca. Cebola, alho, queijo, orégano. Gente, uma manteiguinha. Até com azeite também cai bem. Eu prefiro com manteiga. Gente, é muito bom, ó. É muito bom, gente. Muito gostoso. Estão servidos? Café da manhã? Ai, muito bom. Eu faço assim, ó. Estão servidos o café da manhã, gente? Temos um ótimo dia. Um dia incrível. Cheio das coisas do Senhor. No nome de Jesus. Muito obrigado, meu Deus, por esse café da manhã delicioso que o Senhor nos concedeste. Que Ele venha nos fortalecer e nos fazer bem. No nome de Jesus. Gratidão, gente. Só gratidão a Deus por esse privilégio de ter o café da manhã na mesa. No nome de Jesus. Estão servidos? Comenta aí o que vocês tomaram hoje no café da manhã. Comenta aí pra mim embaixo, tá? Você que ainda não é inscrito, se inscreve, por favor. Não custa nada você inscrever no meu canal. É o meu dia a dia. Meus vlogs são assim. Dia a dia. Tudo que eu faço, tudo que eu participo, eu posto. Eu gravo pra vocês e posto. Sempre, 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 tá bom? Seja bem-vindo, você que ainda não é inscrito. Muito obrigada pelo carinho de você estar assistindo meu vídeo e assistir até o final. Muito obrigada. Agora eu vou tomar meu café da manhã, tá? Ai, glória a Deus. Bom dia, boa tarde, boa noite. Muito bom. Gente, esse pão com ovo é muito gostoso. Eu não como todos os dias, não, né? Não é todo dia que eu tomo café da manhã. Normal. Mas quando eu como, aí arregaço, né? Como demais. Mas tá muito gostoso esse pão. Vocês que estão gostando dos meus vídeos, gente, não deixem de se inscrever. Comenta aí quais vídeos vocês querem assistir, que eu pego aqui, trabalho e posto pra vocês. O vídeo desejado que vocês querem assistir. Se é comentário, se é batendo papo comigo, se é passeio, se é vídeo de mercado de compras. Gente, fala aí, comenta aí quais vídeos vocês querem assistir comigo. Espero que vocês gostem, né, de todo meu vídeo. Por favor, assista o vídeo até o final. Muito obrigada pelo carinho, pelas mensagens que vocês têm me mandado. Eu fico muito feliz em ler cada mensagem e responder para vocês. Eu fico muito feliz e grata a vocês por estar gostando dos meus vídeos, de estar conversando, batendo papo comigo, né? Muito obrigada, tá bom? Pelo carinho de vocês, por vocês estar comigo. E agora eu tô encerrando, acabando de comer esse pão delicioso. Muito bom. Tomei meu café da manhã. Graças a Deus. Café maravilhoso. Bora lá, vou gravar o vídeo pra vocês. Ó, meu vídeo é rotina do dia, rotina diária. Passeio, viagem, brincadeira, trollagem, tudo. Meus cachorros, minha vida, tá bom? Eu posto tudo. Tudo que eu faço, eu posto pra vocês, tá bom? Muito obrigada pelo carinho de vocês. Vamos continuar esse vídeo, tá bom? Bora lá. Vamos ver o que vai dar no dia de hoje?
que o tempo tá frio aqui. Por aqui tá frio, já choveu cedo, mas já parou de chover, mas tá meio nublado. Vocês viram, né, no começo do vídeo. Tá meio nublado. Então, bora lá pra mais esse dia. Parei aqui, ó, acabei de tomar meu café da manhã. Tomei meu suquinho de mará. E olha lá quem fica me vigiando, gente. Liz, tá esperando o que aí, rapaz? Eu já te dei um pão. Você quer mais o que aí, garota? Hein? Tá esperando o que aí, garota? Vai cuidar dos seus filhos se você tá com fome? É, a gente não come mais sozinha. Depois que a gente tem um filho de 4 patas, a gente não come mais sozinha, a gente não caga mais sozinha, a gente não passeia mais sozinha. A criança tá sempre ali, ó. O quê? É filho mesmo. Eles nos amam, e graças a Deus, né? Porque eu amo minha periquitinha. É o meu periquito. Você não faz mais nada sozinha. Então, vocês que querem adotar um animalzinho, ame, preste bem atenção. São 14 anos, tá? De muito amor. São 14 anos de muito amor, carinho, alegria. É dengo, é cheirinho, é lambe-lambe os pés. É querer dormir no meio da cama, debaixo do edredom. É isso. É uma delícia. Né, filha? Ó, gente, fiz o penteado pra vocês. Postei o vídeo. Que ela tinha acabado de tomar banho. Ela ontem já tava igual uma bruxinha. Aí ontem mesmo já fiz o penteado de novo. Né, filha? Mas agora sim, ela sim, né? Mas tá ali, ó. É o amor da minha vida. Onde eu vou, ela vai atrás. Me persegue. Se eu pego a chave pra ir pro portão, ela já larga os filhos dela pra lá e vai embora. Quer nem saber. Né, minha neném princeso? Ela ama esse... Vai me lamber meus pés. Ela ama esse mamãe dela. Ela ama esse mamãe dela. Ela fica nos meus pés, gente, pra comer. O tempo todo. Esse dali que é touro, esse dali é taca, esse daí é taca, é touro, esse branco. É macho. É. Já fiquei com medo do touro. Com medo, é? Neném. Olha os cachorros de guardião. Eita, menina linda. Eita, Mãe, aquele é menina boi linda. ou é vaca? É vaca. Olha a barriga dela. Olha como essa barriga bonita. Olha que a barriga É linda. menina. É menina. Olha o peito dela ali embaixo. Então é menina. Viu? Olha lá. Esse daí tá com o peito já murcho. Ele que tá com o peito mole. Igual o da Alice. Olha lá, mole. Só pelanca, olha lá. Peito branco. Aquela menina. É. Menina. Fala, meus lindos, minhas lindas, tudo bem com vocês? Voltando aqui com mais um vídeo pra vocês. Fui pra lagoa e não fui, fiquei no parquinho com as crianças brincando. E lá na pracinha resolvemos fazer uma fogueira. Isso aí mesmo, vocês estão vendo. Uma fogueira, vai sair a fogueira, né? Tá meio que frio aqui, meio que ventando, já tô até agasalhada. Então a gente vai fazer uma fogueira, já organizamos, já fizemos o rateio entre os vizinhos e vamos fazer a fogueira ali fora. Fazer caldo, sopa de ervilha e canjica. Bora lá comigo para esse vídeo? Já montamos a fogueira lá, bora lá comigo. Já organizei aqui, ó, botei os banquinhos para ficar reservado, bem quentinho aqui. Olha onde vai ser a fogueira, já tá pronto. Olha, frente a porta. Olha, gente. A fogueira já tá pronta. E os vizinhos já estão vindo, ó. A fogueira, os vizinhos estão vindo ali, ó. E a fogueira tá pronta. Ó. Eita.
Ah, ele é demais. Ele é igual a mãe. Miguel, Arthur, vou pôr pra ele. Oi. Ai, ai, é ruim essa. Não presta não, é Peba. Esse é Peba. Peba. Ah, não acredito. Gasolina pagar o fogo assim, o vento. Pagar fogo de gasolina. Não acredito, não. Que gasolina é essa? Que gasolina é essa, Peba? Gasolina mesmo. Pega mais não. Eita, agora o fogo pegou. Pegou com vontade. Muito fogo. Olha que gostoso. Olha. O certo é a gente botar as cadeiras. Tá bom. Ao redor, né? Aí fica em cima, né? Muito gostosinho. Olha que delícia. Olha. Que delícia. Ó. Um pouquinho de ervilha. Vou botar aqui mesmo. É, eu vou botar aí também. Vou botar aí também. Delícia. No capricho. As mãos e vou receber, vou louvar o teu nome, porque se tu, Senhor, me tocar. Fala, meus lindos e minhas lindas. Tô vindo aqui com mais esse vídeo para encerrar, né? O vídeo de ontem da fogueira, que foi maravilhoso, gente. Terminamos com louvor, ficamos comemorando, curtindo, comendo a beça. Fiquei empazinada, tô empazinada. Eu fiquei passando mal de tanto que eu comi canjica e caldo. Mas eu sei que foi uma noite maravilhosa, foi muito gostoso, muita diversão, muito bate-papo, conversa. No final, graças a Deus, conseguimos um óleo diesel para botar na fogueira para o fogo pegar, porque não pegou não, a gasolina tava peba. Não pegou o fogo. E ontem tava ventando muita coisa, entendeu? Tava um vento sudoeste. Então acho que secou, sei lá, a gasolina, não sei o que aconteceu. Só sei que o fogo não pegou nem que o raio que parta. Então com óleo, aí funcionou, né? Aí deu bom. Mas graças a Deus, foi uma noite maravilhosa. A fogueira pegou até tarde, como até tarde naquele ventania. Tava muito frio, gente, muito frio. Bota frio nisso. Mas foi muito gostoso, gratificante, porque essa fogueira a gente já tá carregando essa madeira há um tempão. Eu e minha amiga Bia estamos carregando essa madeira há um tempão, prometido desde o mês de junho. Antes de junho, eu tô carregando. Minha mãe veio aqui carregando essas madeiras. Eu e Bianca, aí tem vídeo aí, só vocês pesquisarem aí embaixo. Tem vídeo aí a gente carregando essas madeiras, mas não deu certo. Não conseguimos fazer de jeito nenhum, lugar nenhum. Aí cismamos ontem de fazer essa fogueira e deu tudo muito bom. Foi maravilhoso, divertido, graças a Deus. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado desse meu vídeo. Por favor, não deixa de dar o like, se inscreva no canal, você que ainda não é inscrito. Comenta aí qual vídeo vocês querem assistir. Os meus vídeos são tudo rotina diária, rotina com as crianças, curtir praia, brincadeiras, eu ponho de tudo um pouco. É rotina diária, gente. Tudo que acontece no meu dia eu posto, tá bom? Muito obrigada pelo carinho de vocês, muito obrigada por vocês assistirem o vídeo até o final e até o próximo vídeo. Tchau! Ó, quem chegou aqui. Tudo bem? Não deixa de dar o like, fala aí com eles. Não deixe de dar o like, se inscrever no canal, tá aqui embaixo, hein? Tá aqui embaixo. Bate o sininho, galera. Um beijo, até o próximo vídeo. Tchau! Fui!